E aí, vamos lá? E aí, rapaziada aí, curte um som automotivo aí de boa? Aqueles que gostam de som automotivo tanto no carro como em casa também. Eu vou mostrar aqui as configurações aqui do som que tava no meu carro, né? Tá o porta-módulo ali. Esse porta-módulo aqui, do jeito que tá aqui, ele fica no meu carro. Ele fica na lateral do carro. Desde o jeitinho que ele tá aí, ó. Entendeu? Tem um SD 1600. Tocando aqui os Tormento SBW 650, né? Tem ali um tarampzinho ali, velho de guerra ali, um T800 de um canal que toca o par de QVS de 250 RMS, cada bichinho desse. E tem ali um SD 400, 4 canais ligado em bridge. Cada bridge toca um par de corneta, né? A D360 e um par de Twitter ST400, entendeu? Uma fontezinha usina aí, ó, de 120 Smart Charge. Antes eu tinha uma JFA. Cara, a JFA também é muito boa. O que me incomodava na JFA era o cooler. Cara, com aquele cooler forçado da JFA, o bichinho que faz um barulho miserável, entendeu? Então, ou seja, escutando um som assim meio baixo, incomodava. Essa aqui não, velho. Essa aqui tem Smart Cooler, porra, top. A JFA também é uma fonte excelente, mas essa aqui, pelo fato do Smart Cooler, ela é melhor. Apesar que tem saiu a JFA aí, não sei qual modelo, que também já saiu com Smart Cooler, beleza? Toca CD. Toca CD é um Sony das antigas, entendeu? Porque é besteira você ter um toca CD top. Se é o processador, tá? Quer dizer, o processador de áudio ali, ó. Se você faz a regulagem todos, os cortes, tudinho ali, os ganhos, se precisar, tudo no processador. Então, ou seja, eu não preciso de um toca CD top. Pode ser qualquer reprodutor de áudio, para mim tá bom, que eu uso mais é Bluetooth, entendeu? Apesar que no carro não é esse que eu uso um Bluetoothzinho, ele fica escondido. O toca CD é o mesmo desse modelo aqui, um das antigas, entendeu? Vamos ligar aqui a fonte aqui. Fontezinha aí, ó, usina 14.4, né? Por enquanto tá consumindo 0 amperes. Rapaz, engraçado como que essa fonte é top, bicho. Ela segura esse som aqui sem bateria, não tenho bateria, segura tranquilo aí. Aqui tá o toca CD, né? Vamos ligar o danadinho aqui, entendeu? Ele dá essa apagadinha assim, mas é normal. Vamos botar aqui no auxílio, né? E eu deixo aqui em custom, né? Porque ó, fica tudo 0, 0, 0, né? As configurações aqui tudo zerado. Que às vezes eu tô curtindo um som no carro baixinho, aí eu quero dar um ganhozinho, né? No grave, porque tem as músicas que tem a qualidade muito ruim, eu vou lá, porra, eu vou aqui, eu dou uma regular. Mas dificilmente eu mexo aqui sempre fica 0. Esse Bluetoothzinho aqui é um Bluetooth velho de 10 contos, essa porra. Engembrei aqui uma bateria aqui. Isso aí dura aí mais de 2 dias, essa porra dessa bateria aí, né? Então vamos aqui baixar aqui um pouquinho o som. Vamos botar aqui a musiquinha pra tocar aqui, né? Calma, bicho, calma. Você tá nervoso. Vamos ver essa aqui. Essa aqui tem um somzinho bom. Vamos botar aqui no 15. Vamos lá ver de qual é. Próximo a chegar e tão querendo mandar na minha rua. Estou na Saveiro, fazendo um borrachão.
batendo a mão na porta e a bunda no chão. Manda mensagem, avisa no grupo que hoje aqui nessa rua não passa ninguém, não passa ninguém. O dono da casa, dono das esquinas, avisa que hoje cês tão com o vizinho do bem. Chora neném, vem. De carreta a milhão pelas ruas da cidade, cavalo de pau, coroa sua vaidade. A vida asfalto voa abaixo, carreta de vagabundo. Mas quem é esse boy? Piloto de full. De carreta a milhão pelas ruas da cidade, cavalo de pau, coroa sua vaidade. A vida asfalto voa abaixo, carreta de vagabundo. Mas quem é esse boy? Por hora vão subindo a ladeira. Natal, curvada, morte, drift, minha brincadeira. Na BR o radar tentou filmar o meu perfil. Me pega, mas demora, já passei, nem me viu. Escrave bate, acelera o motorzão. Adrenalina sobe agora, aguenta coração. Tal momento não conheço, se for lá come poeira. No sinal, roleta russa e plena segunda-feira. Comecei do rolemã, hoje sigo de golfeira. Misturando na avenida, os pés de breque passa mal. Quebra a mola, vira rampa, fecha os olhos no sinal. Meu nome é ousadia, pé de chumbo, apelido. De 0 a 100 na reta, parceiro, é dois balidos. Do asfalto bom. Slide on the pimp gang with my pinky ring. Lot of gang, lot of bitches in the ice and chain. Why you claim that you rich, that's a false claim. I be straight to the whip, no baggage claim. Whole lot of styles, can't even pronounce the name. You ain't got no style, see you on my Instagram. I be rocking it like it's fresh out the pen. Only when I'm taking pics, I'm the middleman. Walk talking like a boss, I just lift a hand. 3 million cash, call me Rain Man. Money like a shower, that's my rain dance. And we all in black, like it's gangland. Say the wrong words, you be hangman. Why me stick to your bitch like a spray tan? Mister, what kind of car you in the city, love my name, nigga, I ain't gotta say it. She can get a taste. She can get a taste. Fuck what a nigga say. It's all the same like Mary Kate. She can get a taste. Let you get a taste. Do you love the taste? Yeah, that's cool, but he ain't like me. A lot of girls like me, niggas wanna fight me. Nigga, get your ass checked like a fucking Nike. Me not icy, that's unlikely. And she gon' suck me like a fucking icy. Chains on the neck for the whole team. And I feel like Gucci with the ice cream. And my bitch want the 50, not the Maybelline. I'm the black JB, the way these bitches scream. Make the bitch scream. Pretty little thing. Like my nigga AE. Say, get out of that mean. She can get a taste. She can get a taste. Fuck what a nigga say. It's all the same like Mary Kate. She can get a taste. É isso aí, valeu.